Galera, obrigado. Final de semana foi muito proveitoso. Aumentamos o desempenho ao longo do final de semana. Tivemos problema na classificação no primeiro dia. Primeira prova, a gente fez o que a gente conseguiu fazer. Fizemos o melhor com o que a gente tinha. A equipe trabalhou duro no final de semana. Tivemos alguns problemas na primeira prova. Largamos em 17º. Viemos conquistando algumas posições. Terminamos a prova em 7º, né? Acho que foi uma grande vitória, aprendizado. Marcamos pontos importantes. E vamos para a próxima etapa, Porto Alegre. Queria agradecer as Águas Raiap, a Safe Training, tá fazendo minha preparação física, espero evoluir bastante até o final do ano, fisicamente. A Cor de Crema Sorvetes, Grupo W Mendes, a Vral Energy Drink, que nos deu um grande apoio aqui, e a Impacto Projetos. E quem viabilizou tudo isso, a união das marcas aqui, foi a Z7 Business Club, e com isso a gente vai pra frente, vamos pra próxima etapa. Pessoal, acompanhe lá no Alto Giro, vamos estar lá acompanhando junto com vocês. Abraço!